nada, mano. Nossa, aí do grosso. Depende, né? Que é alugado, né? Oi? Não. Boa viagem. Obrigado. Aí, pra não pagar lá dentro, os caras param aqui, ó. Molinho, molinho. Aí o dinheiro que o pessoal pagou já fica pros caras aí, entendeu? Paga ingresso pra te deixar lá dentro, ué. Não pra te deixar aqui do lado de cá e tu tem que andar. Valeu, hein? Botaram nele? Por aí. Tá indo pra onde, meu querido? Hein? Bora lá, bota lá na sua mala, lá sua mala. Motorista? Não.
fechado. Meu nome é Neutro, minha esposa Marinette. Estamos vindo de São Paulo, voltando pro Rio. Pra ver se queria. Prazer nosso. Tá vindo de São Paulo ou daqui de Aperto? Não, nós paramos aí para conhecer só. Ah, tá. Ah, e aí saiu. Aí por aí e foi lá embora. Lá não tá muito bom porque tá com um pouco a pressão. Porque tá mais gás, então não tá jogando bem não. Dá pra ficar indo lá pra ela. Dá pra. É um prazer dela, tá mais pressão. Não, tá ligado lá, olha. Vai dar um negócio no meu ouvido aqui, ó. Bora lá andar no peito. Tô mais com ele. Ele ali do lado de Pilares. O senhor vem sempre trabalhar aí? Sim. O senhor vem sempre trabalhar aí? É, eu trabalho nesse curso da Rodoviária Federal. Ah, tá. Olha, ó. Um dia aqui e um dia lá. Coisa, né? É. É, mas ele é do. Na verdade, ele é do mercado. Só que eu continuei mais um tempo. Complementar a renda, né? Senão não dá. Também. Né? É, porque eu não ando. Nossa. Essa viagem também era. É cansativa. É que você está tendo de carona, onde você vai, aí cara. Ah, é. Também tem uma, depois eu cheguei. É a viagem. Acabei de chegar. Sou da Edenda. A coluna da. Atenção, radar fixo. Limite 100. A coluna da. Não, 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 não. Carro. Carro bato. Aí estava o motorista e o senhor. Nada mais. O negócio foi de idade. O dia de novo, o negócio. E deixou na terra. Porque isso aí é tudo. É. Você acha que foi o capital mesmo ou foi interior? Nós fomos para Santo André. Ele ia se apresentar hoje. Ah, sim, sim. O oficial. Aí caiu do cavalo. Caiu do cavalo e morreu, sim. É, deu morto. Eu vi alguma coisa assim na rede social. É, eu vi no telefone. Uma coisa que eu nunca quis, esse negócio de ficar em cavalo.
fazenda dele. Há muitos anos atrás eu morei numa fazenda. E aí meu tio tinha a fazenda, chamava até andei lá de fora. Deixa eu aqui no terra, nem a planta dele. Uma ideia. Tem coisas que eu não arrisco a minha vida. É. Se eu não posso controlar, então. Não dá. É, tem coisas que eu. É alto aquilo ali, olha. Dependendo do cavalo, tem uns que são muito altos. É. E você não faz treinamento pra cair, né? E às vezes eles se assustam e tal, é. Você vê, né? Um soldado. É, o animal é uma coisa imprevisível. Acostumado com ele ali. É, o animal é imprevisível. Então, seja que é uma coisa boa. Nesses eventos assim, eles se assustam. Com muita facilidade, é um bicho muito forte. É, né? É melhor não se arriscar. Porque a balança dele. Oi? A balança dele. Trabalhamos no Rio, moramos lá. Moramos no Rio. Ah, não, não.